Boa tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Triciclos Righetti. Meu nome é Júnior e estou aí para mostrar mais um triciclo de fabricação da Righetti. Vou pedir que no início do vídeo para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom gente, esse é o triciclo de fabricação número 833. Está indo para Recanto das Emas, Distrito Federal, tá? O nosso amigo Antônio Alves, é um RGT5. Vermelho escuro perolizado, tá na configuração de guidão curvado, banco alto, apoio de pé e apoio de braço do carona, tá com as anteninhas corta-pipa, tá? Baús em couro, rodas no acabamento original, tá gente? Então vamos lá, já tá tudo aceso aqui, tava fotografando agora, então aqui vocês já podem ver aqui os LEDs de sinalização aceso, os faróis de milho, pisca-alerta do farol principal. Aqui na parte traseira também, LED decorativo dentro da capa de inox aqui e em cima do motor, tá? Agora tá de dia, vocês não vão conseguir ver com muita clareza essa questão do LED, tá? Lembrando, gente, que isso é um LED decorativo, tá? Você não pode andar com ele aceso em rodovia, não. É só um LED decorativo, tá? Vou dar uma filmada no painel aqui. Tá com GPS também, tá? Esqueci de mencionar. O seu Antônio encaminhou pra gente. Fizemos a instalação aí em cima do velocímetro. Então tá aí, gente. Triciclo 833 de fabricação da Righetti. É um RGT5 vermelho escuro perolizado. Tá indo para Recanto das Emas, Distrito Federal. Vermelho escuro perolizado, configuração de guidão curvado, banco alto, apoio de pé. Pera, deixa eu focar essa câmera aqui. Vamos voltar aqui. Guidão curvado, banco alto, apoio de pé e braço do carona, anteninha corta-pipa GPS, baús em couro, rodas no acabamento original. É isso aí, gente. Vou pedir mais uma vez aqui para você que não é inscrito, se inscrever no nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Um abraço a todos e fiquem com Deus.